Ô, gente, puxa vida, que prazer aí, viu? Olha, eu sou o Júlio. Já estamos aqui em Araraquara praticamente há mais de 30 anos já, né? Nunca imaginei que da cidade de Sorocaba eu viesse parar aqui em Araraquara, né? Sempre ouvi falar da cidade do clube da nossa eterna e gloriosa Ferroviária. Mas eu vou fazer um breve relato da minha vida. Eu comecei no rádio em 1981, na cidade de Sorocaba. Sorocaba, você já deve ter ouvido falar, uma cidade que hoje, atualmente, tem 700 mil habitantes. Nunca imaginei que pudesse trabalhar no rádio. Eu nunca me passou que eu, de repente, fosse exercer a carreira de radialista. Mas eis que em 1981, muita gente chegou para mim: ô Caios, aliás, meu nome de batismo, para quem não sabe, é Caios Júlio César Domingos, que nomaço, hein? Caios Júlio César Domingos. Eu nasci em 1962, na cidade de Sorocaba, atualmente 54 anos, não é? Comecei no rádio em 1981, na Vanguarda FM, e tempos depois me transferi para Cacique 2 FM, e eis que o destino prega cada peça na gente, né? Aquilo que você, de repente, não imagina, que você num programa, acaba acontecendo. Em 1985, caríssimos amigos, eu desembarquei na cidade de Araraquara. De Sorocaba para Araraquara em 1985. O meu primeiro porto seguro aqui foi a Rádio Cultura FM. E de lá para cá, da Cultura FM, atualmente aqui na Morada FM, posso dizer para vocês que o rádio é uma ferramenta fantástica. O rádio me abriu portas, o rádio fez eu ter uma outra visão do mundo. O rádio continua me surpreendendo e posso dizer para vocês que eu estou aprendendo muito, conhecendo o mundo através do rádio. O que eu tenho, eu devo ao rádio. As amizades que eu tenho, eu devo ao veículo rádio. E eu tenho certeza que não posso reclamar daquilo que o rádio me proporcionou e daquilo que o rádio está me trazendo, né? Posso falar para vocês que é um veículo de comunicação de massa fantástico. Através do rádio, não sei se você sabe, a gente pode colocar uma pessoa no pedestal, assim como você pode arrasar com uma pessoa. Mas o meu papel, minha gente, eu posso dizer para vocês que eu me enxergo no rádio como alguém para somar, para alguém que vem para trazer a harmonia, trazer a paz, trazer a unidade, trazer a fraternidade, sem qualquer demagogia. E que instrumento fantástico é o rádio. Tô aprendendo ainda, viu, gente, com o rádio. Tô aprendendo muito com o rádio, puxa vida. Nós estamos em 2016, né? Gozado que quando apareceu o computador, muita gente achou que o rádio iria acabar. Mas muito pelo contrário, viu, amigo? Muito pelo contrário, o rádio está se adaptando com as novas mídias, está se adaptando com essa conectividade 24 horas. Hoje está todo mundo conectado 24 horas. Muito pelo contrário, o rádio está se adaptando com essas mídias, com esses dispositivos móveis aí, e a cada dia surpreendendo, procurando levar o quê? Informação. Informação, entretenimento, paz, pelo menos. Aqui na nossa emissora é assim, né? A gente procura ter uma programação que faça as pessoas se unirem, que faça as pessoas se descontraírem, que faça as pessoas ficar por dentro daquilo que é necessário para a nossa vida. É por aí, né? Que instrumento fantástico é o rádio? O que mais eu posso falar do rádio? Não é? Gente, o veículo rádio, como qualquer outra entidade do nosso Brasil varonil, está atento àquilo que está acontecendo dentro da conjuntura política nacional, né? Se adaptando, procurando o seu instrumento que faça as pessoas se unirem. Não é para dividir, muito pelo contrário. Às vezes muita gente vê a imprensa, né, como algo destrutivo. Não, a imprensa reproduz e veicula aquilo que acontece nas comunidades, aquilo que acontece na sociedade. Se acontecer um fato negativo ali na esquina, é obrigação do veículo rádio, do seu departamento de jornalismo, informar o que aconteceu. Doa a quem doer. A notícia tem um caráter super instrutivo, né? Ela alerta, ela adverte. Em alguns casos, ela é uma lição amarga. E é o papel do chamado quarto poder, que é a imprensa, né? De reproduzir aquilo que está acontecendo no nosso dia a dia. E vamos nos adaptando da melhor forma, é ou não é? E o que mais eu posso acrescentar? O que eu mais gosto no veículo rádio é o crédito, a confiança que o ouvinte acaba depositando no comunicador. O ouvinte, ele acaba vendo o locutor como uma espécie de porto seguro.
como uma espécie de um conselheiro. Somos vistos como formadores de opinião. O ouvinte acaba levando em consideração aquilo que você falou ontem, ou agora, ou deixou de falar. Ele te leva muito a sério. Aquilo que você fala acaba tendo um caráter de verdade. Você pode transformar uma coisa falsa numa grande verdade. Você está entendendo? Então, é essa relação. É esse universo, o horizonte que se amplia por causa de você, ouvinte. E a alegria que a gente leva para você. Porque chega de tanta coisa negativa aí no nosso mundo, não é? Ô, gente, o nosso blogueiro aqui, o nosso videomaker, fez uma colocação fantástica. O que é necessário para você ser um comunicador? Você tem que ter um mínimo de conhecimento da sua língua pátria. Qual é a sua língua pátria? A língua pátria é nossa, né, gente? É o idioma português. Então, você, amigo que está ouvindo o Júlio César, preste bem atenção. Procure ter um mínimo de domínio da língua portuguesa. Afinal de contas, o nosso idioma é o elo de ligação com a pessoa mais próxima de você. Tenha um mínimo de conhecimento da língua portuguesa. Saiba, procure se expressar de uma forma clara, de uma forma que o outro lado possa te entender. E outro, estar sempre antenado, estar sempre ligadinho com aquilo que está acontecendo ao seu redor. A pior coisa do mundo é um comunicador totalmente alheio aos fatos que está acontecendo na sua cidade, Brasil e o mundo. Concluindo, estar super bem informado com as coisas que estão acontecendo no mundo, gente. Isso é um pré-requisito básico para você ser um bom comunicador. O futuro do rádio, olha, eis aí um ponto de interrogação. Olha, eu não sei o que vai acontecer, eu não sei qual será a música do próximo milênio. Não sei, gente. Não tenho ideia de como pode ser a música do próximo milênio. Mas, quando esse próximo milênio chegar, eu tenho certeza absoluta que o rádio vai continuar a exercer o seu papel. E muito pelo contrário, muito mais próximo de você do que você possa imaginar. Da gente estar falando com você e você dentro aqui do veículo rádio. O rádio jamais vai acabar. Enquanto existe alguém desse lado, enquanto existe alguém respirando, caríssimo ouvinte que está me ouvindo aí, você telespectador aí, porque de repente vai para as mídias sociais, né, meu grande amigo blogueiro, o rádio não vai acabar. Só não sei qual será a música do próximo milênio, mas o rádio vai continuar. Posso ser sincero? Me esperei sim, viu? Posso ser sincero? O Adriano, eu vim da cidade de Sorocaba, e os comunicadores daquela região se inspiravam muito nas rádios de São Paulo. As emissoras de São Paulo sempre entraram tranquilamente na cidade de Sorocaba e região. Você sabe que Sorocaba está seguindo a de São Paulo, então os comunicadores sempre se inspiraram nas emissoras, né, de São Paulo, Difusora, Transcontinental, Rádio Jovem Pan de São Paulo, a Rádio Tupi. Então, os comunicadores de Sorocaba e outras cidades da região sempre tiveram como espelho e inspiração as emissoras consagradas e grandes da cidade de São Paulo, capital. Só não me lembro assim, dos comunicadores, mas a gente ouvia de tudo, né? Gente, foi muito interessante esse bate-papo. Contar um pouquinho, né, de como que eu me vejo dentro do rádio, um pouco da minha história. Eu quero mandar um grande desejar para vocês tudo de bom. E quero lembrá-los que aqui na Morada FM da cidade de Araraquara, eu tenho o meu horário de locução todo sábado das 17 até as 19 horas. É o programa Ginga Brasil, um programa de samba. E todo domingo, o Brasil das 10 às 2 aí. Aliás, começou tudo na Cultura FM. Graças ao Antônio Carlos Rodrigues, né? Antônio Carlos Rodrigues. Ele que me colocou nesse mundo do samba aí no rádio. Aliás, eu quero lembrar, viu, Adriano, que o Brasil das 10 às 2, o qual eu faço todo domingo das 10 da manhã até as 2, não é um programa do Júlio César. Gente, trata-se de um programa da Morada. Ele pertence à Morada. E foi uma coincidência que o programa seja apresentado pelo Júlio César. Tá bom? E durante a semana eu atuo na área comercial. Ó, toda emissora de rádio depende de din-din. Então o Júlio César é consultor comercial ou vendedor comercial durante a semana. A gente tem que buscar o din-din pra gente e principalmente pra essa emissora aqui, correto? Um abraço pra todos. Quero desejar pra vocês tudo de bom e conte com o Júlio César quando puder, ok? Um abraço! Certo? Um abraço! Até mais!